Boa noite, pessoal, tudo bom? Tem alguém? Vocês estão me ouvindo aí? Quem tiver por aí já pode ir, tá? Falando aí o nome e a cidade de onde está assistindo, tá bom? Que eu tô mandando aqui o link para os grupos de alunos. Faz tempo que eu não faço live. Tá, enquanto eu mando os links aqui, vai digitando aí e fala pra mim como é que tá o som. Tá, essa live aqui não vai ser muito longa, tá? Eu vou tentar explicar de forma rápida, porque esse aqui é um assunto que eu percebo que muita gente tem dúvida. Então, vamos trabalhar em cima dessas dúvidas, beleza? Enquanto isso, eu vou mandando aqui o link aqui pro pessoal. O pessoal tem muita dúvida aí sobre inversão de acordes, né? Então a ideia é a gente sanar essa questão aí, tá? Para tentar dar uma força aí para vocês aí e matar essa dúvida de vez, ok? Deixa eu só ver aqui. Terminar de enviar aqui. Pronto. VIP. 2. Enquanto eu tô aqui me arrumando aqui, vocês vão falando aí de onde é que vocês estão assistindo, tá? Já já eu vou sair lendo aí o comentário de todo mundo aí. Eu vou deixar também para vocês aí um link, tá? De um grupo no WhatsApp que eu tenho para inscritos do canal, ok? A gente tem uma comunidade lá pequena, né? E eu vou estar passando para vocês também, beleza? Só terminar aqui de postar. Pronto. Acho que já foi. Deixa eu minimizar aqui. E agora a gente vai começar então. Tinha esquecido de acender a luz aqui. Como é que eu vou fazer live, né? Quase que não dá para ver nada, né? Bom, gente, boa noite. Sou William Silva, né? Alguns já devem conhecer, né? E a gente vai falar aqui hoje sobre inversões de acordes, tá bom? É um assunto que muita gente confunde, né? Muita gente, na verdade, faz muita confusão com esse assunto, tá? Então a ideia aqui é estar elucidando para vocês essa questão, para que vocês possam aí ter certeza nas afirmações e tudo mais, tá bom? Antes disso, deixa eu achar aqui o link aqui do grupo, né? Vou postar aí o link do grupo também para vocês, tá? Quem quiser aí. A gente tem um, como eu disse, um pequeno grupo, né, no WhatsApp de inscritos do canal, tá? Então eu vou deixar aqui, ó, link do grupo, vai aparecer aí, ok? E vambora, né? Vamos falar de inversão, tá? Antes disso, eu queria cumprimentar aqui o Cauan Games. Isso, Cauan Gamer, né? Boa noite, Cauan, tudo bom? Não esquece de dizer de onde você está assistindo, tá? A Flaviana Mateus, boa noite, tudo bom, Flaviana? Deixa eu ver, Maria José de Curitiba, um abraço para todo mundo de Curitiba aí, tá bom? Deixa eu ver quem mais, o Cláudio Motorista de Sergipe, eita, tá longe, hein? Tem um amigo aí em Sergipe aí, o Cleilton Rabelo. Luiz Henrique. Mestre, como preencher o hino João Viu de Tosa Cidade? Eu vou fazer um tutorial desse hino João Viu, tá? Eu vou tocar com a Andréa Fontes, eu acho que domingo agora. Então fui obrigado a pegar a música, tá? Mas eu vou fazer um tutorial. Deixa eu ver quem mais. Wallace, boa noite. Aqui de Belém do Pará. Também tem um amigo aí perto aí, né? Ai, ai. Deixa eu lembrar o nome dele. É o Daniel Naum, né? Tá aí. Ele diz, acho que é a Nanindeua, né? Deixa eu ver o que mais. Usa inversão
Como usa as inversões de forma dedilhado na música? A gente vai ver. É, Alexandre Menezes, do Rio de Janeiro, ele é aluno. Tudo bom, Alexandre? Maravilha, hein? José Machado Xavier, boa noite. José, cadê? William Xavier de Campinas, boa noite. Um abraço para você também, Cláudio. Bom, você que for chegando aí, vai falando, tá? De onde está assistindo, porque eu não vou poder me prolongar muito, porque já tá um pouco tarde para mim. Olha lá, o Wallace, tá vendo? Então, o Daniel Naum é aí da sua cidade aí, viu? Tá bom? Bom, vamos lá, gente. Acredito que o som do piano tá bom aí para vocês, né? Tá? A música João Viu, deixa eu tirar esse pad aqui que ele tá chato. Vamos lá, cadê? Deixa eu achar aqui. Edit. Vamos lá. Tirar esses pads. Pad, sai fora, pad, sai fora, piano elétrico. Dá um talento aqui. Esse piano aqui é o Classic Pianos que eu tô usando, tá? É mais uma daqui, né? Não era um sonho, era realidade. João viu a cidade santa para os crentes sendo preparados. Vai tocar isso aqui, depois que eu tocar, eu faço tutorial. Deixa eu ver. Ô Jackson, boa noite, tudo bom? Beleza? Acorde melódico aí? Não, aqui é tudo simples. Deixa eu ver aqui. E vamos mandar bala, né? Vamos lá? Eu vou deixar o teclado em sustenido mesmo. Qualquer coisa depois eu mudo para bemol, tá? Opa, Denis, tudo bom? Boa noite, meu irmão. Gente, primeiras considerações aqui sobre o assunto inversão de acordes, tá? Depois talvez eu faça uns cortes aí para postar. Primeira coisa é entender as diferenças entre acordes invertidos e aberturas de acordes. As aberturas de acordes são chamadas de voicings, né? Muita gente chama de voicings, né? Mas são aberturas também, acaba dando na mesma, entendeu? Apesar de ter uns caras aí que dizem que não, né? Mas dá na mesma, tá? Vamos lá. Se a gente pegar o Dó maior, aqui, ó, bem pé de galinha mesmo, tá vendo? Se eu olhar esse acorde, tá? Vamos fazer só com a mão direita para ficar melhor. Pronto, Dó maior. Vamos partir do princípio mais básico do teclado, tá? Tríade. Se eu pegar esse acorde e começar ele por outra nota que não é o Dó, eu vou estar invertendo ele, tá? Então, ó, eu tiro o Dó daqui, jogo para cá, ok? Inverti o acorde, tá? Tenho aqui um Dó com Mi. Se eu novamente pegar esse Dó e jogar o Dó lá pro outro lado e o Mi lá pro outro lado, eu vou ter esse acorde aqui, que é um Dó com baixo em Mi, tá? Só que isso ocorre se eu só tiver tocando com a mão direita, tá? Então a encrenca toda começa aí, entendeu? Me fizeram uma pergunta se podia tocar uma música invertendo os acordes e tudo mais. Apesar de eu entender a pergunta, tá? Eu também entendi que a pessoa estava confundindo, entendeu? Porque você não vai tocar, né? Que nem eu toquei aqui, João. Eu não posso fazer João, entendeu? Ó, usando Fá com Lá no lugar de Lá, de Fá, quer dizer, entendeu? Aí vem pro Lá menor, Ré menor, né? Aí eu podia fazer aqui, sei lá, Lá menor com baixo em Dó, Ré menor com baixo em Fá, vai ficar tudo zoado a música. Então não é bem inverter, tá? É distribuir os acordes. Então a encrenca tá aí, ok? A confusão está aí. E é isso que eu quero tentar resolver aqui de uma vez por todas, tá?
Então, inverter o acorde é mais quando você muda o baixo do acorde. Não tem tanto a ver em começar o acorde pelo Dó aqui, ou pelo Mi, ou pelo Sol, tá? Por quê? Porque aqui significa que eu estou invertendo na mão direita, mas não quer dizer que o acorde todo é invertido. Por quê? Tá? Deixa eu só fechar um negócio aqui. Senão vai ficar fazendo barulho na live. Pronto. Por que que não é, não significa que está totalmente invertido? Porque eu tenho a mão esquerda, tá? Lógico, se você não tiver a mão esquerda, aí vai mudar a conversa. Mas vamos pensar assim, então, tem a mão esquerda. Então, se eu fizer o Dó com Mi aqui e na minha mão esquerda eu jogar Dó mais simples possível, tá vendo? Olha só. Isso aqui é um Dó maior, não é um Dó com Mi. Por quê? Porque o baixo está em Dó, tá? Então, ó, repetindo, ó. Ainda que eu inverta minha mão direita, se a minha mão esquerda começar no Dó, isso permanece sendo um Dó maior, tá? Para isso aqui ser um Dó com Mi, a minha mão esquerda teria que começar o acorde em Mi. Aí é Dó com Mi, até o som mudou, tá vendo? Então, ó, compare o som, ó, Dó, Dó, continua o mesmo som praticamente. Dó só tá ficando mais agudo, ó. Dó, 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 tá tudo Dó maior, tá? Agora, quando eu começo a caminhar com a mão esquerda nos baixos, eu posso manter a tríade aqui, ó. Vou ficar segurando esse Dó aqui, tá vendo? Ó, Dó. Ó o som do acorde mudar. Dó com Mi. Dó com Sol. Viu? Então, não é só inverter a mão direita. Ok? Tem tudo isso. Eu tenho que fazer o conjunto da obra. O problema maior é que as pessoas só enxergam as mãos separadas. Eu não enxergo as mãos separadas, eu enxergo as mãos juntas. Ok? Deixa eu aproveitar e cumprimentar aqui quem chegou depois. Cleide Santana, boa noite, tudo bom, Cleide? Um abraço para você. Seriam as posições de três? Ô, Denis, eu não conheço esse termo, posições de três, mas a gente pode discutir aqui, tá? Discutir no bom sentido, claro. José Soares, grande professor, tô por aqui, um abraço, meu irmão. Manuel Monteiro, boa noite. Campos dos Goitacazes, eita, já passei por aí uma vez, muitos anos atrás. Professor, qual é o modelo do seu tecla? Eu tô com um MO6 da Yamaha, tá? Aqui. É que eu vivo mudando de teclado, né? Deixa eu ver, já cumprimentei. Já foi, Valenilson Rodrigues, boa noite. O Robson Ferreira, Robson de. É que tem um coração bem na frente aqui, ó, no chat. Ouro Branco, Minas Gerais. Opa, um abraço. Tiago Franciscone. Opa, tudo bom, meu irmão? Deus abençoe. Vamos continuar então. Então, aí ó, a pergunta do Wallace. Professor, se muda muito assim os baixos. Não dá problema na tonalidade? Não na tonalidade, mas dá problema no som do acorde. Porque, ó, vamos pegar aqui, ó, para você entender. Vamos pegar uma música com três acordes, ó. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Dó, Fá e Sol, beleza? Agora, ó, por essa ótica da inversão, se eu inverter todos os acordes, ó, o que que vai acontecer com a música? Quero valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Algumas partes fica até interessante de se ouvir, só que outras fica estranho, tá? Então, isso que eu fiz foi inverter, eu inverti tudo. Eu posso inverter assim, tá vendo? Só que olha que curioso, tá? Você vai ver que a minha mão esquerda tá fazendo Mi. Por quê? Porque é Dó com baixo em Mi, primeira inversão, tá? Agora, se minha mão esquerda tivesse fazendo Dó, olha o que que ia acontecer. Eu posso inverter a direita à vontade.
mas a esquerda vai fazer a tônica dos acordes, ó. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Você viu que interessante? Eu não mudo a mão esquerda e ainda que eu inverta a direita, o som continua ok, continua certinho, tá? Então, quando eu faço isso, tá? De mudar a inversão da direita e manter a tônica na esquerda, isso não é inversão, isso é abertura. Eu estou distribuindo o acorde, tá? Então eu posso fazer dó aqui, eu posso fazer dó aqui, eu posso fazer dó aqui. Tudo vai ser dó maior, tá? A grande questão é que eu estou distribuindo mais o acorde. Ó, um dó maior aqui, ó, bem cheião, tá vendo? Pode pôr até três aqui, ó, na mão esquerda, ó. Tá vendo? Fica legal, tá vendo? Então, ó, Fá maior, ó. Bem cheião, tá vendo? Ou aqui, ó. Então vai dar uma sonoridade ok, tá? Mas a ideia que vocês precisam entender é que isso aqui não é inversão, tá? Isso aqui é uma distribuição diferente, é uma abertura diferente, tá? Quem é aluno do curso vai perceber que eu ensino lá dentro do curso VIP o quê? Acordes na posição fechada e acordes na posição aberta. Tá vendo? Ó, fechado, aberto. Vamos pegar grave, ó. Fechado, aberto. E aí esses acordes da posição aberta, eles têm duas formas, né, ó? Fechado, aberto e aberto, tá? Opa, Milton, tudo bom? Boa noite. Faz tempo que eu não faço live, entendeu? Eu tô fazendo porque eu percebi essa dúvida do pessoal, então eu falei, deixa eu intervir, né? O YouTube tá muito ruim, cara, entendeu? Não tá mais valendo a pena postar aqui, né? Então, eu tô dedicando meu tempo a outras redes sociais, tô deixando o YouTube um pouco encostado, né? Mas vamos continuar. Então, lembre-se disso, tá? Cadê o Denis, Fabiano? Você pode e deve tocar fechadinho, tá? Mas você pode e deve tocar aberto também, tá? Por quê? Porque você não pode tocar a música saltando o tempo todo, tá? Então, assim, lembra disso também, ok? Se você ficar saltando o tempo todo, fica complicado de tocar, tá? Então é bom você dominar as aberturas, que é o quê? As duas formas de fazer o acorde aberto, aqui, ok? E o fechado, tá? Se eu fosse tocar o quero que valorize, usando esse sistema, ia ficar aqui, ó. Se eu começar fechado, olha o que vai acontecer. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Tá vendo que eu misturo? Vou mudar de novo, ó. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Fechei, ó. Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Tô encadeando. O que que é o encadeamento? Vamos lá, respondendo o Wallace. O encadeamento é quando eu procuro o caminho mais próximo para não saltar, tá? Como que eu domino isso? Trabalhando todas as aberturas de acordes, ok? Deixa eu ler aqui o comentário da Cleide. Tem um CTK CA110. Não, Cássio CA110. Só é muito diferente. Então, a questão, o Cleide, do teclado é que você precisa de um teclado bom, tá? Esse teclado ele é bem fraquinho mesmo, tá bom? Eu tenho uma aluna não, um aluno, que ele tá com CTT. S300 também. Nossa, tá sofrendo, bichinho. Entendeu? Então, assim, eu até recomendei ele trocar de teclado, tá? É que quando a gente tá com teclado muito simples, que é o caso desse, né? E do CTS 300 também da Casio, muito simples.
Tem um da Yamaha, PSR, acho que F50. Ruim pra caramba, entendeu? Então, assim, quando você tá. Esse da Yamaha é o pior de todos, né? Esse F50 é horrível, entendeu? Então, assim, quando você tá com teclado desse, é quase impossível evoluir com um teclado desse. Tão ruim, entendeu? Não tem sensibilidade. Você só olha pra tecla, ela dá um estalo, não precisa nem tocar, tá bom? Então, pode ser isso, tá? Deixa eu ver aqui o comentário do Wallace, já foi, o Denis, sim, manter tudo perto, o ciclo de quartas ajuda nisso? Então, o ciclo de quartas vai ajudar se você estudar aberto e fechado, né? Tá, aí depois você vem pra cá. O negócio é estudar, tá vendo, ó? Vamos pegar aqui que até eu me perdi agora, ó. Tá vendo? Pegar tudo aberto assim. Aí vai, cara, entendeu? Só que tem que ralar. Eu tenho até uma apostila sobre isso, né? O Destravando as Teclas, que são 48 páginas de exercício em ciclo de quartas, entendeu? Aí, fio, resolve, tá? Resolve pra caramba, beleza? Estudo. Então, mas lembre disso, Wallace. Se você falar, eu vou estudar invertendo, significa que você vai tocar Dó com Mi, Fá com Lá, beleza? Si bemol com Ré. Mi bemol com Sol, entendeu? Isso é estudar invertendo, tá? Se você for distribuir, você tá abrindo os acordes. É a questão que me trouxe para essa live hoje, entendeu? Para falar exatamente sobre isso, tá? Poliacorde. Não, mas poliacorde não tem a ver com inversão nem com abertura, tá? Poliacorde é quando você sobrepõe duas tríades, tá? Então, não é nem sobreposição de acordes, que sobreposição de acordes é quando você pega, por exemplo, Dó maior. Olha só, sobreposição de acordes, tá? Vou pegar Dó maior aqui. E o que que eu vou fazer? Sobre a terça do Dó, eu vou colocar um acorde menor, Mi menor. Tá? Ó, olha só. Peguei o Dó maior, sobre a terça do Dó, que é Mi, eu vou jogar um acorde menor, Mi menor. E com a mão esquerda eu vou fazer o baixo em Dó. Gerou um outro acorde que é o Dó com sétima maior. Se eu, sobre a terça do Dó, jogar um acorde menor com sétima, quando eu jogar o Dó na mão esquerda aqui, ó, eu vou ter um Dó com sétima maior e nona, tá? Se eu fizer a mesma ideia num acorde menor, vamos pegar Ré menor, ó. Ré menor. O que que eu vou fazer? Para o acorde menor, eu vou pegar a terça do acorde menor, que é Fá, e jogar um acorde maior. Gerou, tá? Um Ré menor com sétima. Ok? Se eu pegar agora e jogar aqui na terça do Ré menor um acorde maior com sétima maior, e jogar o baixo aqui, ó, vai gerar um Ré menor com sétima e nona. Então, essa é a sobreposição de acordes que eu tô pegando e misturando dois acordes para gerar um outro. O poliacorde é diferente. Eu vou pegar uma tríade e vou misturar com outra tríade. Então, se eu pego Ré menor, eu pego aqui um acorde maior, um tom abaixo, que é o Dó, e gero um poliacorde, tá? Se eu pegar, por exemplo, o Dó maior, eu vou pegar o quinto grau dele. Ok, Sol maior e gera um acorde, tá? Para os dominantes, a gente já entra em outro campo que são as estruturas superiores, né? Entendeu? Aí já vai avançar demais e não é esse o objetivo, tá? Deixa eu ler aqui o comentário. Aqui. Irineu Souza Batista, boa noite, William. Tem um Gen WK 2000, esse eu não conheço. Cleide, professor, as inversões no final do teclado ficam um pouco difíceis de fazer, né? Porque se for fazer um dedilhado, exemplo, no Só Tu És Santo, eu não entendi muito bem. Não, é porque assim, quando eu tô gravando tutorial aqui, eu tenho um tripé que fica na minha frente, um pedestal aqui, ele acaba tampando minha visão, né? Então, às vezes fica ruim de dedilhar, né? Mas quando eu tô tocando livre, não tem problema, não. Tá? Deixa eu ver aqui o Robson.
Pessoal, graça e paz, que Deus te abençoe ricamente, amém. Apesar de o tema ser outro, gostaria de saber qual é o melhor exercício para ganhar agilidade nas mãos. Ciclo de quartas. Beleza? Já foi até falado aqui. Ciclo de quartas é você progredir pelas quartas dos acordes. Você faz dó. Qual é a quarta de dó? Um, dois, três, quatro. É fá. Então, ó, dó, fá. Qual é a quarta de fá? Um, dois, três, quatro. Si bemol. Então, si bemol. Qual é a quarta de si bemol? Um, dois, três, quatro. Mi bemol. Aí vai. Lá bemol. Dó sustenido. Fá sustenido. Si. Mi. Lá. Ré. Entendeu? Sol. E terminando o dó. Tá? Então, o ciclo de quartas é a melhor forma de ter agilidade nas mãos. Você pode fazer arpejo assim. Bem simples, ó. Então, assim, a melhor forma, tá bom? O Jimmy Isaac, de Goiânia, tudo bom? Bem-vindo aí à live aí, boa noite. Rejane Cosmo, boa noite, tudo bom? Então, gente, voltando, tá, para a ideia das inversões e das aberturas, é sempre ter isso em mente, tá? O que então? Que quando eu tô só distribuindo, não é invertida, porque a pessoa que me mandou a mensagem. Ela falou como se fosse estragar a música, entendeu? Então, eu nem lembro qual que era a música, meu. Uma música até fácil de tocar, ó. Não sei se era do Fernandinho, não sei de quem que era. Sei que era um negócio simples, entendeu? Então, o que que acontece? Se eu faço aqui, ó. Você viu, ó? Comecei com Lá menor, ó. E eu vou pro Mi menor aqui, ó. Pra não ficar saltando, tá vendo? Ó. Agora eu vou fechar o Fá aqui, ó. Beleza? Então assim fica muito melhor, tá? E eu posso também, né? Aí eu posso acrescentar outras coisas que não é nem o assunto da live, tá? Mas assim, lembre desse objetivo, entendeu? Do quê? De você trabalhar, tá? Dessa forma. Ah, William, mas e os acordes invertidos? Quando usar? Quando estiver pedindo, entendeu? Então o que que acontece? Vamos pensar assim. Você tá tocando aquela música lá, pegar uma aqui que tem acorde invertido. Nem sei, eu tô totalmente desnorteado hoje. Quão formoso é. Ó, então, ó. Sol, sol com si. Tá vendo? Aí faz rei do universo. Então, ó, faz rei, ré. Ré com fá sustenido. Sol, tá? Vou repetir, ó. Quão sol formoso é. Sol com si, beleza? Agora vem um ré. Rei, ré com fá sustenido, do. Ok? Universo, sol. Então a música tá pedindo a inversão. Provavelmente vai estar tá escrito na cifra lá, ó. Que é a outra parte? Tua glória enche a terra. Ó, outro acorde invertido. Isso aqui já é um baixo trocado, né? Tua glória enche a terra. Entendeu? Então o que acontece? Você viu que aqui tem um monte de inversão nessa música. Então é para isso que serve a inversão, para você fazer essas passagens, né? Tá vendo? Aí você viu que dá uma sonoridade diferente, tá? Deixa eu ver aqui, cadê Cleide? Professor, qual é o acorde mais difícil de fazer no teclado e qual a escala mais difícil? Ai, minha filha, eu não sei não.
Porque tudo que é difícil, se você treinar, fica fácil. Então não tem isso, entendeu? Eu não consigo enxergar dessa forma, né? Tá bom? Tudo é praticável e tudo você consegue fazer com treino, tá? Então, o acorde mais difícil é aquele que você não estuda. Tá bom? Olha o Felipe Monteiro aí, o profeta. Eita, profeta. Tudo bom, meu irmão? Graças e paz. Professor, como preencher a música de uma forma simples, mas eficiente? Então, cara, uma situação é você usar a própria escala. Sempre, ó. A própria escala resolve, tá? A pentatônica não é legal para usar em escala, tá? Assim, para preenchimento. A pentatônica é mais para improviso, né? Ah, mas aí eu já começo a pôr outras coisas no meio. Não, a pentatônica é mais é para solar mesmo, para improvisar, tá? Para preenchimento é a escala maior, beleza? Rudinei, boa noite. A música Rude Cruz é 6 por 8 no tom de Lá. Como dividir o dedilhado em um compasso que coloca três acordes? Você coloca três acordes num 6 por 8 e cabe? Porque vai ficar tão rápido, cara. Rude. 3, 4, 5, 6, 1, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1. Aí vamos lá, assim eu até que dá, não dedilhar, né? Deixa eu ver. Como dividir? Não, não vai dedilhar. Você não vai dedilhar, ô Rudinei. É 6 por 8, olha a velocidade que tá isso, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2. Você não vai dedilhar aqui, cara. Não vai caber. Tá muito rápido, entendeu? Aí, cadê? Quer morrer, quer ó. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não dá nem pra contar junto. Então, assim, você não vai dedilhar onde tem três acordes, que vai dar 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá vendo? Não vai caber dedilhado aqui. Então, assim, se você tá tentando dedilhar numa situação dessa, vai ficar feio pra caramba, entendeu? Deixa eu pensar aqui, ó. Tá vendo? Ficou feio. Não vai dar, fica muito feio, cara. Normalmente, quando a gente tá em 6 por 8, que tem passagens rápidas, a gente só toca o acorde, ó. Tá vendo? Não tem dedilhado. Deixa eu pensar. Aqui, ó, tá vendo? Você vai dedilhar nos acordes que são mais longos, tá? Ó. Não é dedilhado só. É tudo acorde, ó. Viu? Então, ó. Lá. Pode ser sol com si menor, né? Ó. Ou sol com si. É, si menor, ó. Tá vendo? Ó. Lá, si menor. Lá com dó sustenido, ré. Então, às vezes o que você tá achando que é dedilhado, na verdade, são acordes.
Deixa eu ver. Opa, o Felipe disse que tá tudo bem. Deixa Deus te usar, já já tem que parar, isso sim. Cleide, pessoal, a live, qual a primeira música que vocês aprenderam? A minha primeira foi Além do Rio Azul. Caramba, você já tá tocando assim já, mulher? Comecei com uma bem difícil, aí sim, hein? A minha primeira música que eu toquei no teclado foi Pela Fé, do Ademar de Campos. Já que você perguntou, né, aquela. Pela fé, no Filho de Deus, sou vencedor. Todo mal afasta de mim, Cristo Senhor. Acredita que essa aqui foi a primeira música que eu toquei no teclado? Desse jeitinho que eu fiz aqui. Foi a primeira música que eu toquei. Que meu professor me ensinou. Deixa eu ver. Mas o senhor usa a escala de forma livre mesmo? Ou tem alguma regra? Ou pode usar de forma cromática? Então, tem regra, tá? A regra é que você saiba onde você vai terminar essa escala. E essa escala precisa terminar numa nota do acorde, tá bom? Então, assim, tem que terminar em nota do acorde, tá? Então, se você tá tocando aqui, quão grande é o meu Deus, cantarei, quão grande. Vai cair em Mi menor, e você quer fazer uma escala entre o Sol e o Mi menor, a escala tem que terminar em uma nota de Mi menor. Tem que terminar numa nota, tá? Não pode cair em qualquer nota, não, a escala, tá? Se ela cair em qualquer nota, pode virar uma bagunça e vai ficar muito ruim, tá bom? Deixa eu ver, dar uma dica de licks. Também tem uns licks, né? Aí já fica mais bonito, né? Já põe já um sub-5 aqui, profeta, ó. Tá vendo? Aí pronto, aí já desanda tudo. Tá bom? De nada, o Rudinei. Deus abençoe você. Licks são frases prontas, né? Só que são frases, ó. São frases. Então, isso aqui foi outra frase pronta. Aí aqui eu fiz uma estrutura superior, né? Dá pra pôr mais um aqui. Entendeu? Eu tô pra lançar. Eu, na verdade, já tô com material pronto, né? Sobre estruturas superiores, que são essas frases, né? Que a gente usa de vez em quando, né? Eu tô com um método pronto. Deixa eu ver, acho que ele tá até aqui. Quer ver? Eu acho que eu consigo mostrar para vocês aqui, ó. Só um. Aí, na verdade, a ideia não é divulgar ele agora, porque eu ainda tô com muitas coisas para fazer, né? E acabou que eu não consegui lançar o método, tá? Mas ó, tá vendo aí? Então ele tem aqui todas as passagens para cair nos acordes, tá? Então ó, eu vou tocar essa aqui para vocês verem, ó. Deixa eu tentar pôr ele aqui. Não vai dar para vocês acompanhar, mas é mais ou menos isso. Ó, começa aqui, né? Deixa eu ler aqui que o bicho é brabo, hein? Foi isso, deixa eu ver de novo. É aqui, aqui, ó. Aí vem pra cá, ó. É isso mesmo. Tá? Então eu fiz um método só com essas passagens aqui, tá vendo? Ó, em todas as tonalidades, ó.
Imprimir tudo, a coisa mais linda do mundo. Tem várias possibilidades aqui, tá? Mas ainda não divulguei para ninguém, tá? Isso aqui, por enquanto, eu só tô vendendo para alguns alunos via Pix, tá? Provavelmente eu vou fazer vender a versão impressa, tá? Então aqui tô mostrando para vocês. É uma coisa que eu ainda vou lançar, tá? Então tá aqui, depois quem tiver interesse de ter a versão digital, fala comigo que aí eu vendo pelo Pix. Por enquanto ainda não lancei pelo site, tá? Ah, galera partiu tirar print. Minha filha, tem tanta coisa aqui que você vai sofrer tirando print. Tá bom? Então isso aqui é um material bem avançado mesmo que eu fiz, tá? No Instagram eu tô como teclado underline online, teclado underline online, tá? Tô assim no Instagram, mas provavelmente logo logo vou mudar isso, tá? Vira e mexe fica um doido tentando me processar por causa do termo curso de teclado. Então eu já tirei do YouTube, já tirei de tudo quanto é lugar, falta só tirar do Instagram agora. Bom, professor, como aprender leaks e o que estudar? Esses leaks estão dentro do curso, Wallace. Eu só ensino lá, tá bom? Lá tem um monte de coisa, como usar notas de passagem. Acho que eu até fiz aqui, né? Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Tem um arranjo assim, lá dentro do curso, que eu explico passo a passo como é que eu toquei, entendeu? Não adianta você pôr essa carinha aí. Não adianta, cara. O YouTube é uma porcaria, cara. Entendeu? Não dá pra pôr essas coisas aqui, porque ele não entrega. Ó, pra vocês terem uma ideia, por que que eu quase não tô postando aqui? Eu peguei um vídeo, eu postei aqui no YouTube, deu 500 visualizações. Aí eu peguei o mesmo vídeo, postei lá no TikTok, que eu tenho 18 mil seguidores no TikTok, deu 500 mil, cara, entendeu? Então, assim, é muita diferença. O YouTube tá muito ruim de trabalhar, entendeu? Então, é complicado, gente. Eu tô postando mais lá no TikTok, tá? Tá começando a fazer conteúdo pra lá e não tô postando mais aqui, porque não entrega. Aí a live é 26 pessoas assistindo, entendeu? Então, assim, não entrega, tá muito ruim, entendeu? Eu fico triste, né, que eu comecei aqui no YouTube e pelo visto não vou terminar no YouTube, porque tá muito ruim. Entendeu? Então, assim, depois vocês me procuram lá no TikTok, lá que lá eu posto todo dia. Pode ir lá que vocês vão ver eu postar todo dia lá, beleza? Bom, gente, deixa eu ver a hora, eu preciso parar, tá? Eu tenho outras coisas para resolver aqui. Espero que tenha conseguido ajudar vocês aí, tá? Nessa questão aí da inversão de acordes, né? O Mikael, boa noite, Mikael, tudo bom? Espero ter ajudado vocês. Depois, quem quiser ver esse negócio aqui desse livro que eu mostrei, me chama lá, tá? Que aí eu passo para vocês direitinho. Eu acho que é R$ 47 a versão PDF, tá? Desse livro, beleza? Emerson, boa noite, tudo bom, Emerson? Então, assim, esse livro que eu mostrei para vocês agora, eu acho que é isso, é R$ 47 a versão em PDF, tá? Só que por enquanto eu só tô vendendo pelo Pix, tá? Aí depois eu vou fazer um site bonitinho, aí eu passo para vocês, tá? O curso, eu vou mandar aqui o curso, tá? Mas o Hotmart vai continuar, claro que vai. Eu não vou sair do Hotmart. Nem, na verdade, eu não vou nem sair do YouTube. Eu só não tô mais animado para postar aqui, né? Eu tenho mais de 1.000 vídeos aqui no YouTube. Não tem como eu sair do YouTube. Ó, esse aqui é o site do curso, Wallace, que é o meu curso completo com suporte, um monte de coisa, tal. Beleza? Acabei de postar e vou postar de novo e de novo. Beleza? Aí lá tem meu WhatsApp, tem tudo lá, beleza? O Shalom. Opa! Pode vir, Jackson. Ó, a partir de quinta-feira eu vou estar ultra ocupado, tá? Que é a inauguração lá do Pastor Ezequias. E eu vou tocar quinta, sexta, sábado, domingo de manhã, domingo à noite, segunda e terça, tá? Então, assim. De quinta até terça eu vou estar tocando direto na inauguração da igreja lá. Vai estar
A Shirley Carvalhais, Maria Marçal, Andréa Fontes, quem mais? Elias Silva, vai estar um monte de gente lá. E aí eu vou estar tocando com esse pessoal tudo aí, vai começar quinta-feira. Então provavelmente eu vou ficar meio desaparecido aí de quinta até terça, mas eu vou estar respondendo o WhatsApp aí conforme for conseguindo ver, tá bom? O Robson, uma palavra profética, na próxima live terá 1.000 pessoas, meu irmão, eu recebo, viu? Porque se depender do YouTube, na próxima live vai ter 0 pessoa, viu? Mas vamos tentando, né? Tá bom? Gente, eu vou ter que parar por aqui, tá bom? O link do curso tá aí para vocês. Fio, eu tô aqui pegando música que não acaba mais, cara, entendeu? Você viu que eu postei um tutorial aí, né? Vou tocar essas músicas tudo, fio. É nóis. Tá bom? Gente, fiquem com Deus, tá? Eu preciso parar aqui que eu tenho que arrumar as coisas ainda aqui. Eu tenho que preparar a janta ainda, que eu sou o marido que arruma a casa, entendeu? Minha esposa saiu para trabalhar e eu preciso cuidar da minha filha. Cadê? Eita, quanto tempo demora para ficar assim? Ah, não, é normal, é só estudar que chega, pô. Tá bom? Ih, meu irmão, vocês viram o vídeo que eu soltei hoje aí no. No. Oh, meu Deus. Ah, eu ficando velho, não conseguindo mais lembrar das coisas. No shorts aí do YouTube. Apesar que também o YouTube não entregou para ninguém o vídeo, né? Não adianta nada. Eu não sei nem porque que eu posto ainda. Quer ver, ó? É uma música. Cadê a música, meu? Tem que pegar a partitura aqui, que é um monte de detalhe. Ah, cadê essa daqui, ó? Pararara Gideão. Vou tocar essa música aqui, ó. É que cantando aqui eu não consigo, né? Eu fico me matando, né? Vamos tocar essa, vamos tocar um monte, tá? Então eu tô aí, né? Ralando, né? Mas vamos lá, tá? Gente, eu vou parar por aqui, tá? Deixa eu ver, professor, quando o senhor vai tocar com esses cantores, são muito exigentes? Não, não sei. Ó, eu toquei esses dias com o Jota Neto e com o Marco Antônio. Foi de boa, entendeu? Foi tranquilo, tá? É que às vezes quando é cantora é mais chato, né? Mas não é quando é cantora é mais de boa, tá? Beleza? Gente, eu vou finalizar aqui, tá? Novamente eu vou deixar aí o link aí para vocês e deixa eu correr lá que só tem 20 minutos, tá bom? Porque quem manda é o cantor. É, manda mais ou menos, né? Uma hora a gente conversa sobre isso, tá bom? Um abraço para vocês, gente. Fiquem com Deus, tá? E aí a gente vai se falando aí. Eu vou tentar fazer mais live. Prometo que não vou abandonar vocês. Tá bom? Tchau, pessoal.